Galera, tá começando o 11º dia de caminhada para Santiago de Compostela. Amanhã é o último dia, eu vou chegar em Santiago. Hoje eu tô saindo de Pontevedras, estou indo até a cidade de Padrón. Vão ser 20 quilômetros, um dia não muito comprido. Acho que aí pela tarde, umas 4 horas, 3 horas da tarde, eu tô chegando lá na cidade de Padrón. Bom, ontem foi um dia muito legal porque nós ficamos em um albergue que não tinha Wi-Fi. Então, o que aconteceu? Conversamos muito. Tinha 6 pessoas contando comigo, cada um de um país diferente. Foi bem legal. Só inglês, mais uma vez, para praticar, para entender, conseguir interagir. Foi top. Estou me sentindo feliz. Estou me sentindo satisfeito. É gratificante ver que a gente consegue caminhar. E amanhã a gente está chegando aí em Santiago. Vai ter o último desafio, que é acordar às 4 da manhã e começar a caminhar das 5 para pegar a missa lá em Santiago, ao meio-dia. Bom, se você ainda não é inscrito no canal, agora é a hora. Se inscreve aí, dá o seu like e dá essa força que me ajuda muito, valeu? Vamos nessa agora, me acompanha nessa aventura aqui em Santiago de Compostela. Uma área de descanso, olha aí, tem o carimbo aqui também, vou selar a minha credencial e continuar o caminho de Santiago. Estamos a 37 quilômetros de Santiago, quase no final, rapaziada, e dá um ligue aqui nessa área de descanso. Tem o carimbinho aqui e tem as coisas aqui pra você comer, ó. Tem a maquinazinha com comida, tem café. Vamos fazer uma paragem aqui, ó, quem chegou, o Carlão chegou aí. Vamos carimbar aqui, Carlos. Sim. Ah, não sei. Carimba aqui. Quem que pisou num gato aí, foi? E aí, beleza? Chegou o Carlos, outro peregrino. Já encontrei ele num albergue aí, vai carimbar aqui também, descansar um pouco. Cansado não? Cansado não, quando eu tô cansado. Ah, peraí, peraí. Só carimbar mesmo. Tá cansado não? Não, só carimbar mesmo. Quantos anos, Carlão? 5'4". Que coisa mais ridícula, ficar perguntando idade dos outros. É, Brunão. Você tá filmando? Sim, senhor. O Carlão virou o cameraman aí agora no canal. Brunão, aqui, Brunão assinando aí, assinando não, carimbando. Não carimbou. E tem uma fila grande. E eu tô atrasando todo mundo. É. Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá, o povo chegando. Aí. Os retardatários. Aí. Pronto, carimbado. Beleza. De Padrón, já tô a 500 metros do albergue. Vamos lá dar entrada no albergue para descansar um pouco, que amanhã tem a última fase. Já tá dando saudade já. Valeu, obrigado, ó, batendo palma. A última fase é nóis. Valeu, obrigado. Barzinho, último dia de caminhada, pegar um carimbo. Brasil. Ah. Qual é o teu nome? Pepe. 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 Bueno, gracias. Bom caminho, campeones. Venha que já estamos em Santiago. Bueno, bueno, o último dia. Oh, olha esse barzinho dele aqui, cara. É cheio de recordação de peregrino. Muito top. Vambora, último dia. Bueno. Faltam 25 quilômetros. Estamos indo junto aqui, eu e a Sara. E. Just só 25 quilômetros, cara. Não dá nem pra acreditar. Último dia já. Vamos nessa aí, vamos chegar em Santiago e sentir essa emoção. Thank you.
cara do monociclo, André. Olá. 200 km de monociclo, né, André? Sim, sim. E não? Estou a vir antes de Viana do Castelo, de uma zona que se chama Areia Dark. Eu não sou de lá, sou de Lisboa. Estou a fazer esta loucura. Fiz o ano passado Lisboa, Fátima, 150 km. E como já tinha feito o caminho de Santiago 3 vezes a pé, resolveu fazer, resolvi de fazer de monociclo. Eu acho que é o primeiro cara que está fazendo de monociclo, não é não? Sim, já parei em vários sítios. Já parei em vários sítios aqui no caminho. Pessoas que vêm passar peregrinos todos os dias e que nunca viram. Nunca viram nada assim. Eu também. Uma senhora em Pontevedra até diz que vai pôr no jornal. Da hora. Essa é a ideia do caminho. O caminho é para todos. Você decide o seu caminho aí. É só, o importante é acreditar e ir até onde você quiser ir. Santiago, fim das terras. Top. Vamos nessa, último dia de caminhada, velho. Força. Bom, ontem eu não fiz o resumo, né? Então, a gente tinha pensado em sair às 4 da manhã, às 5 da manhã. Só que não tem mais a missa do peregrino, porque a Catedral de Santiago está em reforma, não vai ser possível entrar na catedral. E tem missa ao meio-dia e às 7h30 da noite, todos os dias lá. Então, a gente resolveu sair mais tarde, no horário normal, às 9 horas da manhã. E eu vou assistir a missa da noite lá, quando eu chegar em Santiago de Compostela. Top! Vambora! Pernas cansarem, que seu coração te leve. Queria saber quem foi que escreveu isso, porque é totalmente real. Primeiro dia, eu não acreditava que ela ia conseguir fazer, ela tá chegando no final com 21 quilos. Isso prova que a cabeça é quem manda. Para toda plaquinha que passa, todo quilômetro que passa, ela fala 11 quilômetros, 12 quilômetros. É o dia mais esperado, acho que é o último dia, o dia mais longo aí. Mas 3 horas de caminhada mais ou menos e a gente tá lá. Metros para finalizar essa jornada. Tá chegando, galera. Já dá para ver a catedral. Tô aqui. Oh my god. Oh meu Deus. É lindo demais, velho. E aí? Cara do céu. Olha aí a catedral. 240 quilômetros para chegar aqui, velho. E chegamos. Chegamos. Pessoal, a Sarah vai falar dos sentimentos dela agora. Depois eu vou tentar traduzir o máximo possível. I will try the translation the most better. Vou tentar o máximo possível fazer uma tradução legal. Hi guys, I feel so good. It feels so nice to be done. Yay! Very good. You feel strong now? Yeah, definitely strong. Definitely have some muscle. Yeah, the strong is in the head. Yeah, that too. Definitely know I can do anything. Yeah. So, feels good. You are one example for all people. Yeah. If I can do it, you can do it. Yeah, very good. Yeah. Thank you, Sarah. Bye, guys. Bye.
Agora nós estamos aqui num lugar, no escritório, onde pega a Compostelana, o certificado de distância, da onde você veio. Aqui, ó. Esse é o certificado que eu vou pegar aqui, ó. Certificado de distância. E tem que pagar 3 Compostelana, essa é de graça, não precisei pagar. Só o certificado de quilômetros que você paga 3 euros. Valeu, Vitão. Vitão, cameraman aí da Espanha, valeu. Perfeito. Parabéns. Felicidades. Gracias, Vitor. Adiós, Bruno. Adiós, como é pelo caminho, Vitor, Sara, Kate, Vitória. Very good. Vitor! Catedral, a sensação é incrível, passa um filme na cabeça do caminho, das dores, dos lugares que eu fiquei, das pessoas que eu conheci. E a sensação agora é de muita paz, muita alegria e de missão cumprida. Chorei aqui um pouquinho, já rezei, só que esse momento eu quis só pra mim mesmo, agora que eu tô tentando descrever pra vocês como que foi. É nóis, galera, que a partir de agora, que eu seja uma pessoa diferente, que eu leve a magia do caminho pra minha vida. E que você nunca deixe de sonhar, que nós nunca deixamos de sonhar, porque sonhos são possíveis, é só acreditar. Tamo junto.